Que legal, amiguinhos! Mas agora eu vou contar para vocês a história de Jesus. Escuta aí! No Natal essa história começa, na noite em que nasce o neném. O brilho da estrela seguiam de longe e viram a linda visão. Que linda visão! Passou e o menino cresceu, fez o cego ver com o toque das mãos. Nasceu pra ser rei, foi rabi senhor, ao menor entregou o melhor do seu ser, o melhor do seu ser. Nasceu e de 2000 anos atrás, sorriu e chorou, sofreu tudo que é capaz. Não quis o poder, não pôs o entender. Porém seu amor nunca mudou, nunca mudou. A voz de um profeta o mundo escutou. Um jovem carpinteiro a todos ele enfrentou. Foi contra a injustiça e o bem ensinou, pois ele é o caminho, a verdade e a vida. E acreditaram que ele era o Salvador, o Filho de Deus, Messias e Redentor. Todos que duvidaram prenderam Jesus, o levaram, julgaram e mataram na cruz, mataram na cruz. Deus então surgiu e vivo está. Esperança ele vem nos dar, e surgiu e